chega na barbearia, senta na cadeira. Hoje o visual muda de maneira verdadeira. Máquina ligada, começa a sessão. Fade perfeito, feito com precisão. Tesoura na mão, talento na arte. Cada detalhe vira destaque. Cliente chega simples sem imaginar que em poucos minutos vai se transformar. Espelho na frente, mostra a mudança. O corte levanta até a confiança. Corte na régua, barba alinhada. Saio da cadeira com autoestima elevada. Corte na régua, barba alinhada. Na barbearia a transformação é pesada. Navalha passando com cuidado total. Degradê perfeito, visual surreal. Quando ele sai todo mundo comenta. Olha o estilo que o corte apresenta. Barbearia cheia, clima de respeito. Cada corte feito do jeito perfeito. Quem entra aqui já sabe, a parada sai no estilo barba alinhada. Corte na régua, barba alinhada. Saio da cadeira com autoestima elevada. Corte na régua, barba alinhada. Na barbearia a transformação é pesada.